Olá, amigos. Esse é mais um amigão que eu abordei. Estou aqui na África e vim conhecer o habitat natural dos gorilas. Eu encontrei esse rapaz aqui e estava me contando a sua história. Ele está apaixonado por uma gorila linda. Estou dando uma dica para ele aqui. Bora ver o que vai dar. Valeu? Grande abraço.